chega aí, meu brother! MC K9! Tem mulher solteira aí, meu irmão! João Lucas e Marcelo! Simbora! Quem sabe canta é! Alô, galera, aqui quem fala com vocês é a dupla João Lucas e Marcelo. Isso aí, gente, estamos convidando vocês para no dia 11 estar com a gente lá na Churrascaria Pioneira, Canérico, para fazer o Tchu Tchá Tchá!